Olá, meus queridos! Eu sou o Dimitri e vocês estão assistindo Cosma Games. Cosma Games não, vocês estão assistindo o Estranho Mundo de Dimitri Cosma. Já confundi até os canais até. Porque hoje é o seguinte: hoje eu vou mostrar para vocês, meus queridos, o meu multimídia. O multimídia que eu fiz quando eu estava na faculdade, quando eu estava fazendo um dos meus TCCs de faculdade, né? Foi o CD Multimídia, na época CD Multimídia do Enfio, em homenagem ao Enfio, Henrique de Souza Filho, grande cartunista brasileiro. Esse Multimídia foi feito em 1998 e é um trabalho muito incrível que eu queria registrar aqui para vocês. Não sei até quando ele vai funcionar, inclusive, então eu quero fazer um walkthrough aqui com vocês, passear por ele e mostrar para vocês mesmo, mostrar, navegar e conhecer, mostrar junto para vocês, porque assim, ele tem uma circulação muito restrita. Ele teve assim, ele é um trabalho acadêmico, ele não foi vendido, nunca foi vendido, mas a gente fez com o objetivo até de que ele fosse para as lojas de alguma forma. Nunca aconteceu, não aconteceu. A gente acho que nem negociou com a família do Enfio, acho que não houve nem negociação. Foi um trabalho de amor mesmo. A gente quis fazer um trabalho muito legal e que a gente tem orgulho, né? Hoje ele está muito datado, muito antigo, mas tem muita coisa diferente até hoje que funciona, que é interessante. Deu um trabalhão, a gente fez um front para produzir esse CD, assim, a nossa equipe, né, o nosso grupo. Então foi muito legal. Da minha parte, eu fiz a programação, fiz a parte da interface, todas as animações foi eu que fiz também. Os desenhos mesmo, os desenhos 2D foi eu que fiz, o 3D foi um outro amigo meu, a música foi um outro amigo, até a parte de pesquisa foi um outro. Então, assim, gente, foi um trabalho em equipe mesmo muito bacana. E eu quero navegar com vocês pelo CD do Enfio. Espero que vocês gostem. A gente vai ver junto, eu vou rever, faz muito tempo que eu não vejo, inclusive. E olha isso. Enquanto você fica esperando, ó, é legal porque eu tô enrolando aqui. Enquanto você espera, vai passando um monte de animação aleatória. E são aleatórias mesmo, eu nunca sei o que vai acontecer. Com os personagens do Enfio, tudo personagens do Enfio. Tudo que a gente vai ver aí, fui eu que desenhei, eu redesenhei e animei, mas são todos personagens do Enfio. A gente fez um trabalho muito incrível de pesquisa, de entrevista. A gente entrevistou o Ziraldo, entrevistou o Zélio, irmão do Ziraldo também, que tiveram muito contato com o Enfio. Entrevistamos o Clint da Gibitech Enfio. Tá tudo aí também em termos de conteúdo, em termos de vídeo. Lembrando que é um trabalho muito antigo, pessoal. O trabalho foi feito em 1998. Então, assim, a internet nem existia direito, a internet estava engatinhando. Então, era um trabalho para CD multimídia, era um trabalho para. Na época, para quem não sabe, multimídia você colocava nas lojas, vendia nas lojas. E era isso, né? A internet daquela época era o multimídia, era o CD multimídia. Bom, esta introdução gigante posta, vamos navegar junto, vamos ver. E vamos ver o que nos oferece o multimídia do Enfio, criador e criatura. A gente quis fazer uma coisa bem interativa mesmo. Então o rapaz aí, o Zé Ferino, ele conversa, ele que explica tudo. Então, quando a gente vai botando o mouse nos itens, ele vai falando. Clique em mim para ver a introdução. Clique aqui para saber mais sobre a vida de Enfio. Olha, aqui tá nas entrevistas, sim.
Vamos na ordem, não vou nem mostrar todos, a gente vai na ordem. Eu vou passar por todos os itens, a gente vai entrar em todos os itens. Calma, rapaz, calma, Zé Ferino, calma. E a gente vai ver todos os itens e navegar por eles mesmo. Tem, inclusive tem interatividade aqui com o orelhão também. Se eu não me engano, o orelhão, randomicamente, ele atende. Ele liga pra você. Esse orelhão tá quebrado há mais de mês já, ó. Ah, ele fala que... ligação, não faz ligação não, viu? Ele fala que o orelhão tá quebrado. Então, de vez em quando, toca o orelhão e você tem que atender. E aí vem uma surpresa também. Tem muita surpresa, é quase um jogo. A gente fez esse multimídia quase como se fosse um jogo. Aqui são as cartas. Aqui tem carta. Né? Aqui tem carta que ele mandou pros amigos dele. Amor de matar a saudade, entendeu? Isso é, quem fez a voz do Zé Ferino foi o nosso amigo o Luiz. Luiz, olha aí, isso foi sensacional. Vamos lá? Clique aqui pra saber mais sobre a vida de Enfio. Saber mais sobre a vida de Enfio, vamos lá. Uma coisa importante é que a resolução ela é muito menor. Na época acho que era 640x480, esse era o padrão de monitor da época. Então eu até aumentei um pouco, mas a resolução ela é bem menor, né? Sim, aumentei um pouco aqui na tela. Vocês estão vendo a tela maior. Mas a resolução original... Aqui acho que voltava para a banca. E aqui avança. Então aí tem muita informação. Eu não vou passar na informação e ler toda a informação junto com vocês. A gente vai navegar. Mas de qualquer jeito a tela está aí. Então se você quiser, você pause o vídeo e leia os detalhes. Porque teve muita pesquisa. O trabalho de pesquisa foi muito grande também. Muito bacana. Então você leia... Da forma que você quiser aí, eu vou passar um pouquinho. Ó, aqui você pode voltar, ó. Essa é a navegação base. Então aqui avança e aqui volta. Os fradinhos, avança e volta. Enfio é sensacional, né? Pra quem não conhece Enfio, o trabalho de Enfio é incrível. Vai pausando aí, eu vou passando as telas e você vai pausando onde você quiser. Pra ler com calma. Vai vendo, ó. É muito legal porque cada tela é uma composição mesmo. Essa era uma mania dos multimídias da época, né? A tela eram composições gráficas. Isso era bacana. Essa é a última tela da sessão. Aí toca a música, por exemplo. O Bêbado Equilibrista, tá aqui o hiperlink. Você toca a música. Não vou tocar aqui pra não tomar strike, que essa música tem direitos autorais, né? Voltamos pra banca. Aqui as entrevistas. Aqui tá nas entrevistas, sim. Aquelas coisas de televisão. Então, tem umas entrevistas até com o Mouse Pinto. Olha, aqui tá. Tirei o mouse, peraí, ele vai repetir a frase. Aquelas coisas de televisão. Então, tem umas entrevistas até com o Mouse Pinto. Conhece o Jogos Pinto? Olha, aqui tá nas entrevistas. Conhece os Alves Pinto? Conhece os Alves Pinto? Que é o Zélio Alves Pinto e o Ziraldo Alves Pinto. Tem umas entrevistas até com o Mouse Pinto. Então temos uma entrevista com o Ziraldo, a gente tem quase uma hora de entrevista, a gente gravou, mas aí foi editado, eu editei, né, pra diminuir, pra caber, não cabia, tinha espaço, o espaço era muito restrito no multimídia, né. Aqui o Clint, o diretor da Gibitec Enfio, e aqui o Zélio Alves Pinto, irmão do Ziraldo. Vamos ver o grande Ziraldo primeiro. O Ziraldo foi muito solícito, muito bacana o Ziraldo. Eu morava no Rio, eu fazia a revista Visão, eu era diretor de arte da revista Visão, e estava fazendo nos Jogos Esportes um suplemento dominical chamado Cartoon JS, que foi um maluco que entrou lá nos Jogos Esportes, resolveu dinamizar o jornal. E eu apresentei para eles o projeto de lançar todos os cartunistas brasileiros que estavam sem espaço na época para poder fazer um suplemento de humor. É uma coisa bastante interessante na imprensa, que a imprensa francesa tinha nos sábados e domingos cadernos e cadernos, páginas e páginas, um caderno inteiro só de cartoon, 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 um monte de cartunistas. E eu tinha Jaguar, tinha eu, tinha Fortuna, tinha Cláudio, tinha Vilmar, tinha o Zé, tinha uma pessoa de gente que fazia cartoon. E aí começou a aparecer um monte de gente nesse cartoon JS. O Juarez Machado, Miguel Paiva, o Redi, o Mairink, uma porção de gente apareceu nesse suplemento. E aí eu recebi um telefonema de um amigo meu do Belo Horizonte chamado Paulo Nogueira, que é um
do colega de faculdade, trabalhava em agência. Olha, tem um sujeito aqui em Minas que faz o maior sucesso, chamado Enfio, e eu estou mandando ele depois uns desenhos para você ver. E o Enfio veio e a gente começou a publicar os desenhos do Enfio no Cartoon JS. E ele aí trouxe junto os originais de um livro, porque o Cartoon virou muito político, o Cartoon JS ficou muito político, e quando ele começou a falar mal demais do governo, o Nelson Rodrigues achou que o Jornal dos Esportes não era exatamente o veículo para a gente fazer a oposição ao governo, à ditadura, e o Cartoon JS acabou. Foi esse pessoal, esse próprio sujeito que fez o Cartoon JS, que eu me lembro, esqueci o nome dele agora, que criou também um jornal de vanguarda chamado O Sol, que levou também alguns dos humoristas do Cartoon e que usou essa meninada jovem que estava saindo da imprensa. O jornalista chamava Reinaldo Jardim, e O Sol ficou famoso, quer dizer, sem que ninguém percebesse que foi famoso, porque ele está na música do Caetano, porque uma das repórteres do Sol, que era dessa turma, contemporânea da turma do Cartoon JS, era Dedé, a mulher do Caetano. E a música dizia: o sol na banca de revista me enche de alegria e preguiça. Quer dizer, então todo mundo pensa que é o Sol, que era o Sol, era o Sol, o jornalzinho da Dedé, entendeu? E o Cartoon. Aí o Enfio trouxe um livro chamado Hiroshima, meu humor, para o Milor fazer o prefácio. E veio aí o Paulo Nogueira disse: ah, tá indo aí o Henriquinho, não sei o que, ele me procurou. E ele era muito divertido, muito, muito espirituoso, muito debochado, muito irônico. E eu liguei para o Milor: tem um mineiro aqui, quer fazer, você faça o prefácio no livro. O Milor devia estar num dia de mau humor, não vou fazer prefácio para ninguém, não. Você, tudo que eu tenho dinheiro para você, gênero, não sei o quê e tal, não estou afim, faz você o prefácio. O Milor tem essas coisas, não sabia que era um Enfio. Aí eu não insisti, não sei se eu não insisti, porque eu fiquei com ciúme, achando que o Enfio devia pedir a mim para fazer o prefácio, não o Milor. Eu falei: olha, Enfio, o Milor não quer fazer o prefácio, não, mas se quiser eu faço para você. Aí o Enfio também teve a coragem de dizer: não, eu não quero que você faça o prefácio, não, eu quero que o Milor faça. E voltou com o livro para Belo Horizonte, puto da vida. Mas quando o Pasquim saiu, o Pasquim foi resultado de uma inquietação nossa, igual a essa que estamos agora para poder fazer a Bundas. A gente não assentou direito ainda para botar a revista na banca, mas vai botar a qualquer momento. A gente estava se reunindo lá em casa para poder fazer um riso de humor de oposição, porque estava no auge do AI-5, assim. A gente estava muito sem espaço para protestar. Estava uma falta de liberdade absurda no Brasil. E nessas reuniões, a gente estava decidindo que revista que ia fazer. E aí começamos a discutir como é que ia ser a revista, e descobrimos que tinha que ser uma cooperativa. Aí o Milor determinou que nós cinco, quer dizer, o Milor e os quatro comandados, o Milor, quer dizer, Fortuna, Jaguar, Cláudio e Ziraldo, nós cinco teríamos 50% da revista, e a meninada toda, o resto que tinha vindo do Cartoon JS, teria 50%. O Enfio liderou um protesto dizendo que isso era absurdo, não sei o quê, que tinha que ser cotas iguais para todo mundo. Aí o Milor disse: Enfio, vou te explicar, meu filho, por que você tem uma cota igual a minha, se você está chegando agora, eu estou aqui há muitos anos. Quem é que é a dona do rendezvous? É a puta velha ou a menininha que chegou hoje? Tem que gramar o que eu gramei, não sei o quê. O Milor não falou exatamente assim, que não é a linguagem dele, mas a comparação era essa. E rachamos. A turma dos meninos foi embora para a Urca com o Enfio, e nós ficamos lá em casa com nós cinco, sabendo se fazemos ou não fazemos a revista. Aí desistimos da revista, quer dizer, deixamos de nos encontrar. Quando o Jaguar nos telefonou, dizendo: olha, descobri a solução, vou fazer um jornal chamado Pasquim, e queria que vocês entrassem no jornal. O Milor e o Jaguar disseram: não. Eu e o Milor falamos: não, a gente não quer ser sócio. Não. Eu estava em São Paulo e o Milor não quis colaborar. Mas aí o Jaguar foi na casa do Milor, pegou um artigo dele, foi em casa, pegou uma opção de desenho meu com a Vilma. E aí nasceu o Pasquim. Eu acho que no segundo, terceiro ou quarto número do Pasquim, o Enfio reapareceu com os desenhos dele debaixo do braço. Eu queria publicar isso aqui no Pasquim.
E aí o Jaguar aceitou de volta, e os meninos todos voltaram também. Toda a turma que estava no 4JS apareceu no Pasquim. Mas quem fez sucesso mesmo foi o Enfio. Aí os fradinhos do Enfio viraram assim, junto com o SIG, o maior sucesso do jornal. E assim começa a carreira nacional do Enfio. Você chamou um cartunista meio polêmico, ou ele estava de acordo com a época? Não polêmico, não. Ele era um polemista, não é isso? E quanto à aceitação dele, não havia polêmica, não. Ele era uma unanimidade, quer dizer, unanimidade do pessoal que mexia com os jovens, os estudantes, os universitários, toda a esquerda brasileira achava que o Enfio era um compreendia que a personalidade dos dois fradinhos correspondia a uma convocação de tomada de consciência do que estava acontecendo no mundo, principalmente no Brasil naquela época. E o Enfio representava isso muito bem, quer dizer, falando da hipocrisia e da acomodação do fradinho comprido, né? E da coisa iconoclástica do fradinho baixinho, que era mais ou menos um pouco que o Enfio. Exatamente. E o baixinho era o grilo falante, né? Exatamente. A função clássica da consciência, né? E era o Enfio, né? Era a cabeça do Enfio. O fradinho baixinho era realmente aquela crueldade do Enfio. Depois que você vê essa coisa do Enfio hemofílico, né? O jeito que vivia com a espada sobre a cabeça, né? Quer dizer, aquela coisa de podia morrer a qualquer momento. Então isso confere ao sujeito uma personalidade muito especial, né? Um jeito muito doloroso de ver o mundo. Ele realizava isso através do humor, e do humor de uma crueldade absoluta, né? Eu me lembro que o Enfio era de uma crueldade tão fantástica que assim, o humor dele, que uma vez um sujeito foi atropelado no aterro, né? E na hora do rush, então ele virou uma pasta, o sujeito, porque na velocidade que o pessoal estava vendo, você não, no escuro, você não via uma pessoa, não sabia o que era. Então, 400 carros passaram por cima do sujeito, e ninguém que passou tinha culpa, porque você, numa pista de alta velocidade, não pode imaginar que tem uma pessoa deitada atravessada na pista. E ele fez: você, onde você estava das 6 às 7 horas, vindo da cidade do seu carro? Então você passou em cima dele, né? Quer dizer, não é uma coisa bem típica da crueldade do humor do Enfio. Ele dizia isso sem parar o tempo todo, quer dizer, faça alguma coisa, porque você tem esse privilégio de... tem a vida muito mais garantida do que a minha, e não toma consciência da injustiça do mundo, quer dizer, não se compromete, né? não assume, não se desaliena, quer dizer, ele, então, era isso que ele dizia com o humor dele, na minha opinião. Não devia ser muito fácil ser o Enfio. Ao mesmo tempo que ele era uma pessoa extremamente generosa e preocupado com o bem-estar da sociedade e com uma visão política muito clara das coisas, ainda que muito romântica, essa coisa de achar que podia salvar o mundo, melhorar o mundo, essa coisa meio heróica da esquerda daquela época, ele era uma personalidade difícil, confusa, né? Quer dizer, e eu sempre notei uma certa impiedade dele, uma certa falta de paciência com o próximo, né? Quer dizer, assim, não incapaz de perdoar, você entende? E cheio de contradições. Uma personalidade muito contraditória, enfim, sempre foi. Não era muito fácil ser ele, mas ele se defendia do mundo através do humor. Você pega as cartas da mãe dele, por exemplo, você vai ver que há muita... Ele quer exorcizar ou se livrar, assim, do certo ódio pela mãe, pelo fato de a mulher ser,
ser a mulher que transmite a hemofilia, né? Ele brinca muito com isso. Brinca muito com isso, mas ele não se brinca com uma coisa dessa, né? Quer dizer, é uma coisa... Eu não sei, porque eu conheci os três, tanto o Betinho quanto o Chico Mário, como ele. Era uma coisa muito sofrida ser hemofilo. Não, mas o Enfio não pode se queixar de... Não podia se queixar de mau relacionamento com o próximo, não. Ele era muito amado, muito admirado, muito paparicado, muito querido. Eu lembro da paixão da Elis Regina por ele, da paixão da Bruna Lombardi por ele, sabe? Fazia muito sucesso com as moças. Ele era muito bonitinho, muito charmoso, muito sexy, entendeu? Quer dizer, se ele tivesse aquele mesmo talento, sem esse estigma, ele era um sucesso. Ele era um sucesso. Ele nunca podia se queixar de rejeição, de carência afetiva, de jeito nenhum. As pessoas amavam o Enfio. Ele tinha admiradores assim, que eram capazes de morrer por ele. Uma das coisas mais dolorosas da hemofilia são você não poder. As juntas, você. Derramamento nas juntas. Então você. O hemofilho sempre tem o joelho inchado, o cotovelo inchado, né? É uma coisa roxo, fica enorme o cotovelo. O Enfio tinha problema seríssimo nos dois joelhos, mas seríssimo no cotovelo esquerdo. E ele, se o Enfio ficasse assim meia hora, tinha um derramamento de hemorragia no cotovelo. Esse braço dele desenhar não tinha derrame. Ele tinha derrame aqui nos dois joelhos, aqui de vez em quando. Mas esse braço sempre resistiu mais. O braço que ele usou na guerra dele doía, resistia mais. É uma coisa tão espantosa isso, né? É muito espantoso. É uma coisa muito importante. Agora, tem coisas tão fantásticas no filme. Primeiro, a capacidade, a criatividade dele era espantosa. A agilidade, a rapidez com que ele criava. O desenho, quer dizer, era um desenho gráfico, né? Era mais uma caligrafia do que um desenho, né? Ele fazia a graúna com dois tracinhos, o Fradinho correndo, os personagens que ele criou. É uma pena, é fundamental que a memória, que não se perca a memória do Enfio, porque o Bode Orelhana, o Severino, a Graúna, os dois Fradinhos, são absolutamente geniais, são das maiores criações do personagem da literatura brasileira, né, do imaginário brasileiro desse século. E o Enfio tinha ódio dessa hipótese, não queria fazer merchandising de jeito nenhum, não aceitava, foi convidado várias vezes, me criticava muito porque eu aceitava isso. Ele dizia, você não pode, Enfio, enquanto você não ocupar esse espaço, quem ocupa é Disney. O Maurício de Souza está certo. Quer dizer, ele está ocupando um espaço que, se ele não ocupar, vai ocupar toda a família de coisa importada. Isso é, o nosso tempo é assim. É só assim que as coisas funcionam no nosso tempo. Então, é a mesma coisa que você não querer que o Goya fosse para o palácio pintar o rei, pô. Ele pintava o rei. Agora, vai ver as sanguíneas que ele fazia. O que é que ficou? Foram os desenhos dele que criticavam o tempo que ele vivia. Então, mas ele não aceitava essa coisa. Ele não aceitava em termos. Porque alguma coisa ele acabou fazendo. Porque não é fácil ser coerente o tempo. Não, engraçado assim, quer dizer, era bom as reuniões para escolher a capa, escolher aquelas frases que vinham, são sempre frases muito criativas. E quando houve uma época que ele foi editor do Pasquim, então a gente fazia um brainstorm, todo mundo tinha uma ideia, se apresentava uma ideia, e aí todo mundo, ótimo, aí eu fiz assim, tá fraco, ainda dá para sair melhor. Aí roda, melhor, diz, não, essa é definitiva, vai ficar isso aqui, olha isso aqui, bota assim, aí com toda a autoridade do Milojo, agora todo mundo faz assim, olhar para o Enfio, ele faz a bosta. Tá fraco, vamos tentar mais. Então, era impressionante essa coisa de ver, inclusive,
o processo de criação dele, quer dizer, que ele sozinho devia ficar também assim, teve uma ideia, bota aqui. Enquanto não aparecesse a boa ideia, ele não fazia, porque a boa ideia às vezes aparece logo de saída, às vezes não aparece nunca. Então é interessante isso. Agora, o mais engraçado da incoerência do Enfio é que, criado no interior do Brasil, o sonho do Enfio era ser um sucesso nos Estados Unidos. Ele sonhava com essa coisa quase infantil assim de conquistar Hollywood, né? Então ele conseguiu ir para os Estados Unidos por causa da hemofilia dele e foi para lá com a primeira mulher dele, a segunda mulher dele, né? Que é a Bernadette, é, que é a tua mulher do João Baldo. Aí o Enfio foi para os Estados Unidos e levou as tiras dele e entregou para uma agência. E os caras conseguiram vender a tira para os jornais americanos. Quer dizer, a tira entrou em pelo menos 5 ou 6 jornais grandes, inclusive da costa oeste americana, um jornal em Los Angeles. Quer dizer, se você faz sucesso, se ela emplaca nesses 5 jornais, o Enfio em pouco tempo estaria em 400 jornais americanos, e isso aí faz a glória de qualquer um. Qualquer um que conseguir emplacar uma tira nos Estados Unidos está feito na vida. E ele entrou uma coisa, aí, que era o que ele queria. E aí ele começou a fazer a tira dele, né, para poder chocar a sociedade americana e dizer: eu vou minar o sistema por dentro, que é essa coisa romântica do Enfio. Agora, só que o Enfio, não ocorreu, Enfio, que a imprensa americana, que a sociedade americana não funciona como a sociedade brasileira, não é uma sociedade consentida feita a nossa. Quer dizer, aqui no Brasil, você pode, no Globo, que é o jornal conservador, publicar a coluna do Cacete Planeta, que é a coisa mais iconoclástica que pode haver, cheia de palavrão e tudo mais, uma coisa inteiramente maluca num jornal conservador. Quer dizer, não tem. No Brasil as coisas não têm lógica, não estão estratificadas. Então você fazer uma coluna iconoclástica num jornal da classe média americana, o pessoal que chega domingo vai receber o jornal depois do culto, com a família em volta do jornal, dá o esporte para o filho, dá a pai da família para a mulher e dá as tiras para as crianças. O que tem que estar escrito naquele jornal tem que ser parecido com o jornal inteiro. Então o Enfio foi querer arrebentar o mundo, não foi no Village Vanguard, né, nem o Avantgarde, né, foi no jornal tradicional americano. Então a quinta tira do Enfio era o Fradinho dizendo: Deus é salvação, Deus é felicidade, Deus é alegria, agora em sabor limão. Quer dizer, pô, no dia seguinte chegaram 500 mil cartas dizendo: quem é esse maluco, quem é esse irreverente, não? Esse jornal nunca mais entrará no meu sagrado lar. Ele não sabia onde é que ele estava. Cortaram todos os jornais dele no quinto dia. Ele teve um choque muito grande. Ah, mas isso está contado no diário dele, Diário de Cucaracha, né? Todos os três foram tratados em vida como heróis. Betinho, pô. Não é? Não pode nem falar que é Betinho. Inclusive, acho que o governo brasileiro podia ter. Chegou a haver um movimento aqui para dar o Prêmio Nobel da Paz para o Betinho, e se houve alguém que mereceu esse Prêmio Nobel, foi ele, pô. Ele transformou a doença dele numa luta fantástica, né, mal compreendida às vezes, mas muito importante. O Betinho foi uma figura importantíssima. A família é fantástica, o Chico também é uma pessoa maravilhosa, compositor incrível, de muito boa qualidade, é foda. Que incrível essa entrevista com o Ziraldo. Fazia tanto tempo que eu não lembrava. Realmente é inacreditável, é incrível demais. Quando eu tava assistindo, aí eu pensei numa ideia, que talvez eu faça uma versão com mais qualidade. Eu vou tentar salvar o original, vou tentar resgatar o material original e ver se eu salvo isso daí com uma qualidade muito maior. Porque você vê, né, o vídeo aí do
pro multimídia, ele tinha que ser mais compactado, tinha que ter menos frames e tal. Eu vou ver se eu consigo. Se eu conseguir, eu vou publicar aqui também, porque eu acho que esse material não pode se perder. É um material incrível. O Ziraldo falou com a gente na maior boa vontade, na maior entrega mesmo. Ziraldo, beijo no coração. Te amo, Ziraldo. Já amava o Ziraldo. Depois que ele topou dessa entrevista, foi mais de uma hora. Ele tava num dia de folga dele. Ele morava no Rio na época, e aí ele tava em São Paulo, e aí num dia de folga ele, não, vem aqui, vamos fazer, e assim, mais uma hora mesmo, foi um negócio inacreditável. Olha, Ziraldo, assim, você é incrível mesmo, assim, e eu vou tentar fazer esse material, vamos tentar salvar esse material original aí, vamos ver se a gente consegue. Não prometo, mas eu vou tentar. Bom, tem a entrevista também do Klink e do Zélio, que são menores. A entrevista do Ziraldo ficou bem maior. Depois, no final, eu mostro também. Eu passo essa entrevista também para vocês. Vamos ver as outras sessões. E aí eu vou ficar devendo a entrevista do Klink e do Zélio. Então, assim, pra gente registrar o conteúdo completo desse multimídia, eu vou passar também no final, tá? No final do multimídia, a gente volta para cá para mostrar. Vamos continuar com o nosso tour aqui. Vamos para a próxima sessão aqui, ó. Olha, aqui em Phil foi conhecer Hollywood, mas não deu muito certo não. Olha, aqui em isso Phil foi sobre o filme Hollywood. Deu no New York Times, não deu Tanga. Não, deu no New York Times, é o filme do Phil, que não fez sucesso, tá? Gastou muito dinheiro e acabou não rolando, assim. Vamos conhecer um pouquinho aqui. Se quiser, você pause o vídeo aí. É, o Enfio com o Reagan. Não sei se é real essa foto ou é uma montagem, não sei. O Enfio era um ditador, né? Se eu não me engano. Eu não lembro exatamente. Um ditador de uma cidade chamada Tanga. De um país chamado Tanga. Pausa aí se você quiser ver. Participações de Chico Anísio, ó. E aqui tem algumas cenas do filme. Vou mostrar pra vocês. Por favor, o New York Times. A New York Times, please.
Mr. Kubanin, you may come in now. Go ahead. Florida, Cuba, Jamaica, Haiti, Dominican Republic, Puerto Rico, Virgins, Antigua, Dominica, Guadalupe, Martinica, Barbados, Grenada, and so, Tanga. Stringland, Tanga for them. Tanga, or Stringland, has 69 square miles, as large as Brooklyn. 3,000 people, 99% illiterates, no doctors, no school or university, no airports, no radio, and one paper. The New York Times? Un exemplar. He says there's only one single copy of the New York Times. No parliament, no courts, networks, 18. 18. Tanga exports hair and imports wigs. Fishing feeds the people with fishes and the state with lobsters and shrimps, the strategical mineral reserve. Tanga has the largest tangaina mine of the world. 8 million tons of the most pure tangaina. Tanga's governor, Herr Valkyria von Marienblau, has been in power for 37 years. Foi eleito 11 vezes. He was re-elected 11 times. This guy is his nephew. They need American weapons to stop the international communist offensive, actually performed by 7 Bolshevik guerrillion groups. Tanganian Communist Party, Pentelia Luminoso. Parallelo Zero, Paranoid Radical Action, Sectarian Vodka Vanguard, Ideal Woman League, and AIDS. Ação insurrecional democrática sexual muito contagiosa. Olha aí. Se o filme, assim, como a gente falou, não fez tanto sucesso, né? Mas só a tentativa do Enfio produzir um material audiovisual também. Aqui tem carta. Aqui é dos personagens. Os meus irmãos aí, nossos amigos. Todos os companheiros de trabalho, companheiros aí de cachaça e tal. Clica aí que você vai ver. Vamos ver os personagens aqui. Aqui.
pequenos personagens, os meus irmãos aí, nossos amigos, todos os companheiros de... Vamos lá. Companheiro aí de... Aqui os personagens, vamos lá. A pausa se você quiser ver. Algumas telas hoje em dia estão muito fora, né? O design delas estão muito diferente. O design que foi o Alexandre Cunha. Amigo meu. Então, assim, hoje em dia elas estão fora do padrão, mas na época era isso que se fazia de design. Assim. Esse era o estilo de design da época. Isso era coisa linda. Assim. Era aquele design. Eu esqueci o nome daquele designer lá que criou o design bagunçado. Assim. Era assim que se fazia. Ó, vai pausando aí se você quiser ler, tá? Vou dar uma corrida aqui. Porque o meu objetivo é registrar tudo, registrar as telas, os vídeos, porque é uma coisa que eu acho que precisa ser registrada e passada, né? Pra frente. Esse aqui eu enfio. Eu não sei se é desenhado por ele mesmo ou fui eu que criei o estilo. Não sei, ou eu criei ele no estilo dele, eu não lembro agora. Realmente eu não lembro. Aí mais alguns personagens dele. Aqui, ó, quando é assim, é um hiperlink, tá vendo? Mas eu acho que esse hiperlink vai pra cena aqui mesmo. Aqui, ó. Aqui algumas HQs dele, ó. E a gente fez em animação. Vamos lá, vamos curtir. É muito atual, né? Enfio é muito atual. É incrível. É muito incrível. Thank you.
É sensacional. É muito bom, é muito bom. É incrível, é incrível, incrível. Vamos ver os outros. Mas eu não lembrava que tinha tanto conteúdo assim. Pra mim o conteúdo não era tão extenso. Vamos lá, vamos lá. Você pode perceber que é muito como o Ziraldo falou, né? É muito politicamente incorreto. É, tem algumas piadas que pegam pesado mesmo. Hoje em dia, não sei como seria essa aceitação, não. É muito pesado. Nossa. É muito pesado. Pense que isso é meados dos anos 70 e
comecinho dos anos 80. Acho que anos 70 inteiro e anos 80. Então, assim, é punk mesmo, é pesadão. Olha. Caramba. Nossa, lá vem, né? Que isso? Adolfinho. Nossa. Tamanduá. Nossa. A história podia passar um pouco mais rápido, né? Na verdade, vocês viram que isso daí não é animação, né? A animação a gente fez na primeira, não sei se não deu tempo, aí a gente pegou, como a gente queria pôr muito conteúdo. Tô falando aqui em cima, quem quiser ler, pausa aí, ler, tranquilo. Como tem muito conteúdo, a gente acabou preferindo. Essa daí a gente acabou fazendo corrido mesmo a história. Tem mais essa também, não sei quanto tempo vai ter. Não, realmente eu não lembro. Podia clicar, dá pra avançar, né? Mas não dá. E aí o que aconteceu? A gente acabou... Por falta de tempo mesmo, provavelmente não foi animado. E a gente queria pôr muito conteúdo. A gente pegou todas as edições do Fradinho na GBT Quem Fio. E digitalizamos tudo. Queria pôr muito conteúdo. A gente queria, porque a gente... ficou fascinado mesmo pela obra do Enfio e tal, e queria usar o máximo possível, né? Mas não deu tempo. Se fizesse aquela animação como foi feita na primeira tirinha lá com os outros, não ia dar certo. Não ia dar tempo, né? Na verdade. Então, se eu não me engano, acho que nem eu fiz, porque eu fiz a programação de tudo. Se eu não me engano, a programação e a animação, né, de tudo. Se eu não, talvez essa parte, por não dar tempo, eu acho que eu passei para outro pessoal, alguma outra pessoa do grupo, e eles que fizeram, alguém que fez, entendeu? Tanto é que tá meio só a tela mesmo, tela corrida e o efeito sonoro. Quem fez o efeito sonoro foi meu querido Luiz Ribamar. Luiz Ribamar, beijo no coração, hein? Desavenças, apesar de desavenças políticas, Luiz Abamar, que fez o CD do Enfio, tivemos desavenças políticas, acreditem se quiser. Mas é a vida. Um dia, quem sabe, ele volte ao seu juízo normal. Né? Não sei. Qualquer jeito, tá aí. Ele, que inclusive foi o Luiz Ribamar que entrevistou o Ziraldo. Isso que é mais incrível. E tivemos divergências políticas. O cara me excluiu do Facebook, rapaz. Por divergências políticas. Imagina, né? Não vou falar nada aqui. Falo nada. Só tô falando por alto aqui. Como eu falei, quem quiser ler aí, pausa. Se eu estiver atrapalhando, põe mudo o meu som. Só pra você preferir ler sem intervenções, né? Enfim, é muito bacana. Enfim, é muito gênio. E os fradinhos tinham um formato diferente. Vocês estão vendo que a tirinha é meio estranha, né? Ele tem um formato diferente.
pessoal recortou, né, e montou aí, mas eu acho que ele tinha um formato mais vertical. Ah, o YouTube, o Enfio foi o precursor do Instagram, hein? Formato vertical, hein? Fradinho no canalha, né? Canalha esse Fradinho. Olha lá. Queria se matar. O Fradinho foi lá. Viu que não tava fundo. Olha lá. Aí tá mais fundo. Vai aí. Sacanagem. É como o Ziraldo falou, né? O Fradinho era um iconoclasta, né? Ele era contra tudo e todos. Como assim? Arrumou a arma. Não sabe montar de novo. Esse somzinho enche um pouco o saco. Oi, Ibamar, você que fez isso daí? Nunca tive paciência pra esses sons, né? Ele que sempre cuidava. Ele fez o som desse daí, fez o som do meu jogo Surrealidade. Efeito sonoro nunca foi minha praia. Arrumou a arma. Foi embora, sem usar. Que vai acontecer? Tá esperando. Nossa, nosso vídeo era pra ser curto, já tá gigante, vai ficar. Ficou bravo porque ele não ia usar arma. Se hoje eu tivesse feito esse multimídia mais. Ah, até deu pra pular. Porque eu faria um clique e você ia avançar mais rápido a história, né? Bom, vamos lá. Vamos continuar. Aqueles personagens, Almanac. Aí é uma geral de tudo, assim. Almanac. Vamos ver o Almanac. Aí é uma geral de tudo, assim. É isso ou o Maluf? É a morte ou o Maluf? Olha lá, pausa aí se você quiser. Ah, isso é legal, essa tela. Tá vendo aqui? Você consegue ver detalhes. A foto do Kubitschek. Foto do Jânio. Pausa aí, tá? Se você quiser ler. Uma falda. Treino das 11 vai tocar música, eu não vou pôr aqui, porque senão dá problema. Os fradinhos, acho que vai por um... Olha isso, tá vendo? Essa hiperlink é só aqui que aparece. Tem vários quadrinhos. Pausa aí se você quiser ler, tá? Eu vou correr aqui. Pausa se você quiser ler. Tem muitos quadrinhos do fradinho aqui. E assim, a gente queria pôr muita coisa. A nossa ideia era pôr muito material. Aqui é uma cronologia, ó. Rede Globo, troféu Urubu de Prata. Nelson Rodrigues, meu querido Nelson Rodrigues. Diário de um Cucarate. Acho que essa é uma outra sessão. Mas já estamos aí, vai. Já fomos. Pausa aí se vocês quiserem. Esse é o livro do Enfio. E ele usava essa capa aqui, ele fala que a pessoa tentava matar a barata da capa. Edição especial para mulheres. Sem a barata, é o machismo. Pausa aí, tá? Isso aqui também é hiperlink. Ah, tá. Continua aqui. O hiperlink foi pro meio do negócio.
É o hiperlink, eu fico meio perdido sempre com o hiperlink. Eu não sei se eu volto. A pausa aí, se você quiser ler, eu vou passar, agora eu vou passar mais rápido, tá? Porque nosso vídeo tá muito grande e não era essa ideia. Pretendia fazer um vídeo de uns 20 minutos, na minha vã inocência. Pause aí, se quiser ver todo o conteúdo, tá aqui. O conteúdo vai estar disponível aí pra vocês, mas... Pause aí, se você quiser ler. Porque não vai dar pra gente ler. Podia ter preenchido aqui, né? Aqui tinha que ser branco. Transparente. Bom, vamos voltar pro Almanac, porque a gente fez um hiperlink e chamou numa outra sessão. Que é uma sessão que tem uma revista aqui também. Diário de Cucaracha, Ziraldo vai pra entrevista dele em vídeo. Tropicalismo vai tocar uma música do Tropicalismo. Ziraldo também vai pra música pra entrevista dele. Jaguar, uma arte do Jaguar. Pasquim, eu acho que é uma sessão, tá vendo? Tanto é que o link aqui tá sessão. Então eu não vou abrir porque você não usou. Fradinhos também. Diário de Cucaracha, uma sessão também. Pause aí, se você quiser ler, tá? Angeli. Glauco. E Lei da Anistia. Chega a anistia antes tarde do que nunca. Olha aí. Enfio na China também é uma sessão. Não vou entrar aqui porque a gente vai ver depois. Aqui são sessões, tá? Direta já. Pause aí se você quiser ler, tá? Com calma. Pode ler com calma, tranquilo. Tancredo é eleito presidente. Fradim da Libertação. Enfio morre em 88. Ele morreu em 1988 de AIDS. Pra quem não sabe, porque ele era hemofílico, né? Coro é eleito. Em 98 foi criado o primeiro CD-ROM, a capinha, CD-ROM aí do Enfio, em homenagem a um dos maiores cartunistas brasileiros, com entrevista de alguns amigos desde a época do Pasquim, e da Pasquim, imagens de suas tiras mostrando as essências de seus personagens, e provando ao público que eles ainda poderiam estar vivos, isso é, em circulação. Pasquim, aqui é uma sessão sobre o Pasquim. Vamos lá. Esse CD multimídia tem todo o making-off dele. Eu gravei muito making-off. Vamos seguir. Ó, vai pausando aí se você quiser ler. Pausa. Vamos passar todas as telas aqui. Rapidinho. Dá tempo de ler, dá tempo. Você pode ver todo o conteúdo. Tá disponível aí pra você. Política, apoiou o Lula, né? Abraçava os ideais do PT, ela. Então a gente agora vai odiar o Enfio. Era outra época, meus queridos. O PT era uma esperança na época. 85, né? 84, por aí. Era uma esperança. Pausa aí, tá? Vou passar por todas as telas. Tem muita referência, muita coisa bacana. Aqui a gente já viu que foi a revista do Diário de Cucaracha. O livro, aliás, né? Esse aqui é o Diário do Cucaracha. Olha, esse aqui é o Diário do Cucaracha. Olha, baratinho, que bonitinha na capa, olha isso. A figura, Zé Ferina. Esse a gente já passou, certo? Vou passar só de novo rapidinho. A gente já passou aqui. E aqui temos aqui o... Fala de política. Eu não gosto, não. Você gosta? O livro da direta já. Vamos ver. Mais uma vez vamos passar. É um livro publicado. Ilustração. Aqui temos o Fradim. Fradim da Libertação. Conhece Fradim? Então vem conhecer. Vem conhecer Fradim. Olha lá. Tá vendo esses efeitos assim? A pessoa que... O pessoal, nessa época de design, usava esses efeitos. Então,
Vamos lá, vamos passar. Aqui acho que fizeram algumas tiras. Mais animação, hein? Muito conteúdo, pessoal. Não vai dar pra fazer um vídeo só, não. É muito conteúdo. É, são tirinhas mais curtas, né? Ó, vamos voltar aqui. Depois a gente volta aí. Se der tempo, a gente faz. Aqui, vamos continuar aqui. Quer saber que o enfio fez na China? Clique aqui. Enfio na China antes da Coca-Cola. Também é um livro dele. 18ª edição, caramba. Pause aí, pessoal. Nossa, aquilo é o hiperlink pra vir pra cá, é isso? É picaretagem, né? O hiperlink de uma página pra outra. Eita, isto era. Isto era. Isto é. Isto foi. Clica aí, vai. Sei lá o que é isso. Falando sobre o conteúdo do Enfio pra revista Isto É. Meu conteúdo é menor aqui. Olhe, clique aqui que tem umas cartas pra maninha. Cartas da mãe. Que as cartas que ele escrevia pra mãe dele. Coletânea, né? Um livro é uma coletânea de cartas pra mãe. E aí tem alguma seleção de algumas cartas. Pause aí também. E aqui também acho que tem carta. Que ele mandou pros amigos dele. Ah, não. Aqui não é carta da mãe. É carta pros amigos. Se eu não me engano, aqui é randômico. Então aqui é uma, ó. Eu clico de novo. Aí, randômico. Nossa, não, você não consegue saber todas que tem. Porque é muita. É, provavelmente tem muita. Então cada vez que você clica aqui, é aleatório. Ó. Ah, essa tem duas telas. Pausa aí, pessoal. Legal esse design do papel. Aí também mais uma carta. Tem muito material, muito material. E esse lance de material randômico também é interessante, né? Porque assim, você nunca sabe o que vai quando você clica aqui. Aqui tem carta. Aí, tá repetindo, porque é randômico. Aqui. Uma pra mãe. Aqui tem carta. Mais uma. Tá, agora aqui uma parte legal. Quando toca o telefone, a gente consegue atender e tem uma animação também, se eu não me engano, não tem? Mas é meio randômico, a gente tem que esperar. Agora, olha esse conteúdo, que legal. Essa parte é legal. Olha que bacana essa animação. Aí tem um conteúdo exclusivo de making-off, de conteúdo mesmo. Créditos. Crédito. É isso mesmo, crédito. Sei lá o que é isso aí, mas é crédito. Caía a Coca-Colinha. E aí a gente, aí, nossa caricatura da época. Aqui eu, aqui acho que é Alexandre, meu querido Ribamar aí, Jefferson, Luiz e o Racamado. Aí, ó, turma toda aí. Olha o nome aí da galera. Vamos ter crédito, vamos dar, citar os devidos créditos aí. Quer ver a bibliografia? Então clica aqui. Ah, cada clique sai com a colinha. A bibliografia. Pause aí também, se quiser ver. O pessoal fez uma pesquisa incrível. A pesquisa ficou mais no a cargo do pessoal. Eu botei mais a mão na massa para produzir o conteúdo, né? O pessoal que fez a pesquisa foi incrível o trabalho de pesquisa. Olha aí. Aí as sessões, né? Precisa de help também. Na época precisava, né?
need somebody help. É muito bom. E aqui o make off. Make off. Olha, nem sei o que é isso aí não, viu? Make off. Vamos ver o make off aqui. Não sei quanto tempo tem, mas é divertido. Muito legal, muito legal. Aí fazendo animação. Vou narrar aqui porque é só música, então vou narrar. Já viu que foi feita a animação manualmente mesmo, quadro a quadro. Foi pintado no computador. Me deu um trabalho absurdo fazer isso. Foi bem trabalhoso. Olha lá o Zé Firino. E eu tinha que fazer no estilo do Enfio, né? Então você não podia inventar muito em cima. Então você tinha que animar... Olha lá. Eu meio que aprendi a desenhar que nem o Enfio, praticamente. Eu aprendi o estilo dele, tive que aprender. Olha lá. Muito legal o making-off. Making-off é uma das coisas, minha parte favorita. Eu sempre gosto de making-off. Coisa incrível. Olha lá. Olha que legal. Nem sei quantos frames de animação tinha. Não tem pouco não. Eu lembro que deu um trabalho bom isso daí. Aí foi o 3D, ó. Foi o Luiz que fez o 3D. A banca, né? A camada aí. Nosso vídeo vai ficar grande mesmo, pessoal, porque assim, vai ficar um tributo ao multimídia do Enfio, então vamos deixar. Ficar o tempo que for, o tempo necessário para mostrar tudo. Eu queria ver com falando as besteiras, a quantidade de besteira que saía aí falando. Computador, olha o monitor, né? Que coisa moderna. A gente construiu uma base praticamente para fazer esse trabalho. Foi um negócio incrível. Uma base na casa do Hakamada, inclusive.
Aí eu montando a animação do Fradinho. Ele fazendo xixi na tela. É coisa sexy. Isso é uma coisa sexy. Eita, estão me ligando aqui. No meio do negócio aqui, meus queridos. É a vida. Vou tirar o som aqui. Aí foi quando a gente foi gravar as entrevistas, ó. Aí na Gibitec em Fio. Olha só, que bacana. Nem lembrava desse material. Ela tava filmando. Foi muito legal esse trabalho. Aí o Clint, a gente não viu ainda. No final, quando terminar aqui, boto também a entrevista dele. Muito bacana, hein? Nem sabia que tinha make-off disso. Muito legal. Não sei nem se tem outro material ou se só tem nessa. Olha lá, o Ziraldão. Nossa, o pessoal pediu autógrafo do Ziraldo e eu não pedi. Olha só que sacanagem. Não tem. Eu tenho autógrafo do Ziraldo uma vez num outro livro. Que bacana, que bacana. O Ziraldo falou que ele. A gente levou e falou: tamo com um demo aí pra você testar, se quiser ver como vai ficar, né? Aí ele, eu não entendo nada disso daqui. Eu sou um dinossauro, não entendo nada. Essas coisas de computador. Não tinha notebook, não tinha nada. Você tinha que mostrar o demo num computador de verdade, né? Olha só. Ziraldão, foi incrível, Ziraldo. Essa experiência foi incrível. Tem seis livros saindo. É um cara muito bacana. Ele é um cara muito bacana. Ah, é. Não, a língua é meio cobrando, é mais fácil eu ver do que você sentar aqui. Se tiver um direito, a gente poder mandar o CD depois. É nas cartas. Ah, o Zélio aí. Ele é um artista plástico, né? Então tinha muito quadro dele, muito bacana. Eu vou tentar organizar esse material e colocar e disponibilizar isso em qualidade boa. Vamos ver se eu consigo. Mas vem coisa aí.
Momento de criação. Aqui é a bibliografia que brilha. Eu acho que é isso aí mesmo. Sei lá com essa porra. Help! I need somebody help! Aqui é a bibliografia. Isso mesmo, bichinho. Help! I need somebody help! Almanac! É uma geral de tudo assim. Pasquim, aqui é a vida profissional do Enfio. Clica aqui pra ver a vida do... O Pasquim é onde tudo começou, Luiz. Esse, a Pasquim é onde tudo começou, é a vida profissional do Enfio. Figurante. Uma máquina, uma geral, assim, de tudo. Clica aí. Créditos. Créditos, não sei o que é créditos. Help, I need somebody, help. Mas é somebody, tipo Falcão. Ei, Falcão. Help, somebody needs help. É, que bacana esse make-off, muito completo. Aqui não é assim não, ele tá deixando crescer. Ô Luiz, falando isso, teu nariz aí, Luiz. É desse tamanho ou tá deixando crescer? É igual o seu. Alguém me tentou me fazer tudo que é. Nossa, que horas? Sei lá, alta madrugada. Hein? Nossa, muito, muita aventura, né? Tá no limiar agora, são 4:30 da madrugada. Nossa, alta madrugada. Pra terminar a bagaça. Muito legal, muito bacana. É, vamos voltar pra a gente volta. Acho que não vai tocar o telefone. O telefone também que era um caso à parte também, mas... Dele. A mó de matar a saudade, entendeu? E, bom, a única coisa que ficou faltando, vou mostrar então pra vocês. Ficou faltando, vamos lá. Vamos pra entrevista. Porque aí já fica o conteúdo completo aqui nesse vídeo, fica esse legado, né? Vamos lá? Então aumentar o som e vamos lá. Vamos ver o clink. Ele tinha muito desse humor negro, né? Além do humor clássico, o humor negro era uma permanente no trabalho dele, permeava todo o trabalho dele. Então tem um momento em que ele pega o ceguinho, fala, ah, onde é o banheiro? Ele vai e põe o cara sentado no meio de um baita de um escritório aberto, enorme, senta ele no lixinho e fala, pode fazer que você está à vontade. E o velhinho ainda agradece. Quer dizer, isso é um humor terrivelmente negro, mas de qualidade, muito engraçado. Eu sempre curti isso daí nele. Né? O que diferia dele era o traço, que ele era um traço muito rápido. O desenho dele era muito rápido. Você observa que ele utiliza, ele trabalha primeiro traço, muito traço só, e somente traço. É um pouco diferente de alguns humoristas. Ele era, apesar de ele não ter a mesma faixa etária, ele era contemporâneo de Jaguar, de Ziraldo, de Milor, que tem um traço da década de 30 lá para trás, que era mais caprichado, mas ele fazia um traço muito, muito corrido. Você vê a Graúna andando, você vê o próprio Fradinho, às vezes ele é somente um traço, tanto o Fradinho magro quanto o baixinho, você vê que é simplesmente um traço. Mas basicamente eles faziam o mesmo. Ele chegou a quase 50 jornais, a ser espalhado para quase 50. Antes que ele chegasse nos 100 jornais, que seria um número que começa a divulgar o trabalho do sujeito nos Estados Unidos, ele bateu de frente com cidades do interior, que são extremamente puritanas, e que não se fala em sexo. Você fala muito em porcaria.
mas você não mexe na ferida profundamente. E o trabalho do enfio, principalmente com os fradinhos, é um trabalho que mexe em feridas, mexe em tabus. Ele tem inclusive um dos gibis dele, a palavra é tabu. Ele fala sobre a mulher, sobre a menstruação de mulher, né? E o moleque acaba se suicidando no fim só porque é uma chefia dele, pediu para ele até a farmácia e comprar um pacote de motos. Quer dizer, é um tabu muito forte por causa desse machismo, coisa e tal. Muito bom, muito completo, né? Esse conteúdo é incrível, realmente. Aí acho que foi um tour pela Gibiteca Enfio. Muito antiga, provavelmente hoje em dia ela é completamente diferente, né? Não tem nem áudio, inclusive. A gente tinha problema de espaço, limitação de espaço, né? Então a entrevista do Clink ficou completa, eu acredito que em áudio. A gente deixou o áudio da entrevista completa. Talvez essa entrevista também a gente disponibilize futuramente. Vamos ver. Dependendo da aceitação do pessoal, se o pessoal quiser, a gente disponibiliza. Eu não queria deixar esse material morrer, não. Eu gosto, o meu negócio é deixar um legado mesmo, deixar pro pessoal que se interessar, vale, né? Eu acho bacana. Então, de repente, a gente disponibiliza esse material em qualidade melhor. Não é uma qualidade boa, é uma qualidade melhor. Isso tudo foi gravado em VHS. A única opção era gravar em VHS, porque a gente capturava com uma placa de captura com qualidade péssima também. Assim, eu recuperei esses VHS, mas eu não sei a qualidade que eles estão. Né? Consegui salvar isso daí tudo, mas o importante é que tá salvo. Olha aí, amigo da Onça. Amigo da Onça, isso não é do Enfio. Hein? Fique claro. Olha o Fradinho aí. Tem muito Fradinho. Muito. A gente conseguiu o conteúdo, assim, praticamente completo. Completo do Enfio. Eita, não consegue deixar eu fazer aqui. Vamos lá, vamos para a entrevista do Zé, então. O meu nome é Zélio, Zélio Alves Pinto, eu sou artista visual, fui cartunista durante muito tempo, e assim como o Enfio, também sou mineiro. São as qualidades que nós temos em comum. Infelizmente, eu não tive uma convivência muito grande com o Enfio, porque quando eu vim para São Paulo, o Enfio ficou no Rio. Quando o Enfio foi para o Rio, eu vim para São Paulo. Na verdade, a gente ficou defasando. Depois, quando ele veio para São Paulo, nós dois estávamos numa vida muito agitada. Embora a gente morasse até perto, a gente se encontrava relativamente muito de miúde, mas nos encontrávamos sempre pontualmente para discutir uma questão. Era a época da ditadura, regime militar, então a gente sempre tinha algumas coisas para decidir o que fazer, como fazer. A gente não teve tempo de ficar curtindo um ao outro, como seria se a gente soubesse que a vida era tão curta, a gente deveria ter feito. Mas, de qualquer maneira, o Enfio era foi uma personalidade magnífica, era uma pessoa com uma criatividade fora do normal, uma indignação permanente com relação ao estado de coisas que nós vivíamos. E ele era um guerreiro. Na verdade, a munição dele era a sua indignação e a sua arma principal, a sua inteligência. Ele é uma pessoa extremamente perspicaz. Eu costumo dizer isso porque o chargista, e ele era um chargista fantástico, ele era também um grande cartunista, mas a charge dele era excepcional porque ele mordia no calcanhar, ele pegava no ponto fraco, ele tinha essa capacidade. Ele não tergiversava, ele pegava e estraçalhava. Tanto que os personagens deles sempre foram cáusticos, aquele famoso Os Fradinhos, que marcou a época na história da ficção brasileira, né? Talvez tenham sido os personagens da ficção brasileira mais populares, tão populares quanto Amigo da Onça, apesar de ter sobrevivido muito menos tempo. Amigo da Onça sobreviveu por 30 ou 40 anos, Fradinhos foi de 68, 70 até 80, pouco antes da morte dele. Quer dizer, foi um espaço de tempo relativamente curto, mas marcante. Quer dizer, inclusive esses dois personagens, eles surgiram em Minas, e em Minas eles tiveram um impacto muito maior, porque se imagina,
dois frades em Minas Gerais, falando o que esses fradinhos falavam e fazendo o que eles faziam, aqueles gestos que eram considerados gestos obscenos, mas na verdade era indignação, né? Era o contexto que exigia um protesto permanente, uma desestruturação do supostamente estruturado, né? Além disso, tem outros personagens, tinha o Preto que Ri também, que era de uma ironia fantástica. Quer dizer, o Enfio era uma pessoa que faz uma falta desgramada até hoje, porque ele tinha uma capacidade para, como falei agora há pouco, para morder no lugar certo, para cutucar o ponto correto, que era fora do normal. Tanto que conseguiu passar incólume muito, né, durante a ditadura, muito menos por sua ação passiva, mas muito mais porque ele tinha problema da doença dele, né? E então ficava meio complicado para o regime encarcerar um cara que, se ele fosse um cara saudável, ele ia, né, conseguir andar na rua, ele saía e voltava em seguida. Sempre, até nas cartas da mãe dele, que eram fantásticas, que saíram durante anos, acho que foi na revista Isto É, se não me falha a memória, ele mandava as cartas para a mãe dele, era uma coisa excepcional, comentando o que estava acontecendo e tal. Agora, como amigo, enfim, era solidário, era uma pessoa, era amiga mesmo, era gentil, ele era atencioso, carinhoso, muito carinhoso, estava sempre presente, se você precisava, estava ali na turma. Ele fez parte de uma elite, né? Apesar de ser o caçula da elite, ele fez parte daquele grupo que ficou preso, o Pasquim, né? Que realmente transformou o Pasquim num sucesso editorial fantástico. O jornal Pasquim foi uma coisa culminante na história da imprensa brasileira. Em pouquíssimo tempo saiu o jornal de bairro para se transformar num jornal nacional, uma publicação nacional de grande penetração. E principalmente numa época em que a imprensa brasileira estava totalmente amordaçada. A censura era violentíssima, inclusive com o próprio Pasquim. Nós já tivemos a oportunidade de expor, fazer exposições, até hoje tem material censurado do Pasquim. Era quase que um por um ali. Quando a gente fazia o Pasquim, a gente já mandava o boi de piranha. Quer dizer, a gente sabia que quase que metade ia ser censurado. Os caras censuravam quase que por obrigação, não tinha nem critério. Quer dizer, era uma coisa. Mas mesmo assim, o Pasquim conseguiu sobreviver, conseguiu se impor como veículo. E como o Pasquim tinha a linguagem do humor, e a característica da linguagem do humor é exatamente metafórica, né? Era uma linguagem que ela não tem a necessidade de ser absolutamente precisa, ela se permite uma diversas leituras, né? Então, durante o período excepcional da ditadura, o cartunista, o cartoon e a linguagem do humor satírica que o Pasquim empregava, passou a ser uma fórmula, um escape para a mídia. Muitas vezes nas entrelinhas de uma matéria do Pasquim é que estava realmente a informação. Você não podia passar a informação objetivamente. A informação objetiva era censurada. Então, você tinha que usar a metáfora. E o leitor, inclusive, aprendeu rapidamente esses códigos. Quer dizer, o leitor brasileiro foi e tinha que ser mais sutil, mais inteligente. Ele teve que desenvolver um processo de decodificação específica do que não estava escrito. O Estadão, por exemplo, botava, quando era censurado, botava os Lusíadas no lugar da matéria que não saiu. Ou então dava receitas culinárias na primeira página. Quer dizer, então o leitor sabia que ali tinha uma matéria que não foi, que foi vetada pela censura. O Pasquim usava uma forma, às vezes, um pouco mais, digamos, não necessariamente criativa, mas mais bem-humorada. E mesmo assim conseguia passar, quer dizer, ele não mudava a matéria, ele mudava a forma de fazer a coisa. E o Enfio foi um agente importantíssimo nesse processo.
Porque o processo do Pasquim era um processo quase coletivo de criação. Quando o Pasquim foi criado, logo em seguida eu vim para São Paulo. Então eu ia a cada 15 dias ao Rio e participava das reuniões de pauta, nós discutíamos, juntava todo mundo, Caguá, Enfio, Ziraldo, Milô, quem tivesse disponível no momento, a gente fazia as reuniões para discutir como é que ia ser, o que ia fazer nas próximas edições e tal. Às vezes a gente fazia capas coletivas, todo mundo desenhava um pouco, esse processo aí dos três amigos, Glauco, Michelli, Laerte, os três amigos, quatro, Adão, Sugarás, se não me falha a memória, isso começou com o Pasquim. Mas começou com o Pasquim porque, naturalmente, quer dizer, as coisas do Pasquim não eram planejadas no sentido de vamos planejar uma forma de fazer isso. As coisas surgiam, decorriam. E como era uma turma muito criativa, um pessoal muito bom até hoje, gente muito boa, os sobreviventes, que infelizmente dessa turma aí, o Fortuna, o Enfio, o Paulo Francis e o Tássio Castro, infelizmente já não estão mais aqui. Cada um por seus próprios meios e razões. Mas é um pessoal de excepcional qualidade, que ainda está aí fazendo coisa muito boa, com o Jaguar, com o Milô, com o Ziraldo. As soluções iam surgindo, quer dizer, na medida que as limitações iam sendo impostas, a gente ia encontrando saídas. E é exatamente esse, quer dizer, o limite não existe, o limite é uma porta nova que se abre. Quando você é censurado, você encontra a saída. E foi o que nós tínhamos que encontrar, a gente tinha que encontrar a saída. E o Enfio era o rei da saída. Ele pegava e vinha com o personagem, com o Negro que ri, com a Cartas da Mamãe, as piadas dos fadinhos. Sempre tinha, o Enfio era excepcional. Um dos grandes mineiros que a gente tem que se orgulhar, sem dúvida, o Enfio. A questão da doença do Enfio, o Enfio sempre foi muito doentinho. Ele chamava Henriquinho porque ele era frágil. Ele era forte, o espírito do Enfio é que era forte. Fisicamente, infelizmente, ele nunca foi grande coisa. Ele até viveu muito, porque inclusive trabalhava aquele louco, tinha muito respeito pelo físico dele, pelas limitações físicas. Talvez ele tivesse consciência de que o tempo dele era curto. Talvez. A gente nunca sabe essas coisas. Eu só sei que é uma pena que eu não esteja aqui. Seria muito melhor o depoimento ser dado para ele mesmo do que essas coisas que a gente vai fazendo aí, falando sobre ele. Nossa, que muito bacana esses depoimentos, né? Muito incrível, muito incrível. E assim, acho que tá aí o registro, fica aí o nosso registro, nossa homenagem pro Enfio, fica a nossa homenagem pro Ziraldo, pro Zélio, até pro Clint também, que ajudaram a gente nesse conteúdo. E foi incrível mesmo, foi incrível. Tá aí registrado, fica pra posteridade. Tá aí pra posteridade, pessoal. Clica aqui no lixo se você quiser ir embora. E aqui é a última brincadeira. Clica aqui no... Última brincadeira, se preparem pra brincadeira. Você vai embora já? Ai não. Lembrando que era o Windows 98. Tem muita coisa boa pra você ver aqui. Se você quiser ir embora, clica no positivo. No negativo você volta. Atenção. Última brincadeira. Tchau. Já vai dando like pra gente, já vai se inscrevendo no canal. Tela azul. Seu disco será formatado. Valeu, meus queridos. Até a próxima. Ó, você tá aqui no canal, já vai se inscrevendo, já vai dando um like aí pra gente. Comente, quero saber o que vocês acharam desse vídeo. Depois a gente faz mais de outros programas também, outras curiosidades do baú do Dimitri. Valeu? Beijo no coração.